Meu nome é Duarte Leal da Costa, sou diretor da Hervideira e o projeto é o Vinho da Água. O projeto do Vinho da Água é uma ideia que eu trago de há alguns anos para cá, de inovação e de diferenciação. No fundo, trata-se de produzir um vinho em tudo diferente, estagiado em água. Baseia-se nos naufrágios, em que os barcos que naufragam têm vinhos lá dentro e, se forem retirados, esses vinhos, se forem bons, tornam-se extraordinários, se forem maus, tornam-se péssimos. Os próximos passos são os testes com vinho branco e com espumante. Vamos colocar também a 30 metros de profundidade brancos e espumantes para ver qual é que é a sua evolução. Esperamos que isto leve 2 anos a chegar até ao mercado. Porque esta candidatura? Claro que dá-nos muito mais sabor quando estamos a inovar, quando estamos a criar. E por isso estamos a candidatar-nos àquele que será o prémio da inovação em agricultura.